a advogada Valéria Souza, da Legal Advocacy, da Associação Artemis, vai falar sobre os direitos humanos na assistência obstétrica. Bom dia a todos. Obrigada pela oportunidade, pelo convite. Meu nome é Valéria, eu sou advogada. Eu trabalho hoje na Associação Artemis, que é uma ONG criada por mulheres, mães, que tiveram seus partos de forma humanizada e se tornaram ativistas, né, da humanização e colaboradoras da disseminação da informação. E, nesse sentido, a ONG Artemis ela tem se proposto a fazer um trabalho organizado, mas que é possível a qualquer pessoa da sociedade, que é observar os mecanismos colocados à disposição da população para a saúde e, não concordando com eles, se manifestar a respeito. Existem canais para que isso aconteça, mas muito se perde quando a gente pensa em trabalho individualizado, né? E nós sentimos a necessidade de criar, então, uma organização para condensar essas observações e encaminhá-las para que a gente tenha um controle social das políticas públicas para as mulheres e, em especial, das políticas de saúde. Então, a minha proposta para passar para vocês hoje é tratar dos direitos humanos envolvidos na assistência obstétrica. E essa bandeira dos direitos humanos é o estandarte da Artemis. Então, olhar para a assistência obstétrica hoje à luz dos direitos humanos, considerando a mulher um sujeito plenamente capaz e um sujeito de direitos. Então, é a partir daí a nossa observação. Vamos lá. Nós temos um arcabouço jurídico básico que vai configurar quais são os direitos fundamentais da pessoa humana, pautados na igualdade entre homem e mulher. Então, no nosso país, todas as pessoas, independente de raça, sexo, idade, elas têm esses mesmos direitos protegidos de uma forma universal, garantidos na Constituição. Então, como balizador de tudo, é o princípio da dignidade da pessoa humana. A gente tem abaixo e como consequência desse primeiro princípio, os outros direitos expressamente garantidos, que são a igualdade, igualdade de gênero, liberdade de consciência e crença, intimidade e vida privada, saúde, proteção à maternidade e segurança contra a violência. Todos esses princípios constitucionais, eles estão harmonizados com o que foi preconizado na Declaração Universal dos Direitos Humanos. Historicamente, a Declaração de Direitos Humanos surgiu após a Segunda Guerra Mundial, onde os países viram a necessidade de expressar num documento comum a vários países o que se conceituava como violação dos direitos mais básicos e fundamentais, né, dispondo que toda pessoa humana teria direito a certos atributos. Então, a compreensão hoje dos direitos humanos dispõe que todos esses direitos à igualdade, à não violência, à segurança, à saúde, eles são essenciais, tanto à continuidade da vida humana, como uma relação, as relações saudáveis no âmbito da sociedade. Quando a gente equilibra todos esses princípios, a gente tem condições de manter um desenvolvimento sustentável, antropologicamente, inclusive, né? Então, esses direitos humanos eles são compreendidos como inerentes a todos os seres humanos, são universais, interrelacionados, interdependentes e indivisíveis, e são inalienáveis, ou seja, a gente não negocia com esses direitos. Então, passando propriamente aos tratados internacionais, que tratam dos direitos que se correlacionam à temática do parto e nascimento, eu trouxe um apontamento sequencial de ordem cronológica.
E, apesar deles serem tratados internacionais, dentro da hierarquia legislativa no país, eles têm o mesmo patamar da Constituição. É como se eles fossem emendas e anexos da Constituição. Então, nenhuma lei no país pode ser contrária ao que dispõe os tratados ratificados pelo Brasil. Eu trouxe todos os que foram ratificados pelo Brasil. Primeiro, quero apontar o Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos, de 66, que iniciou o registro, né, num documento de validade legal, a questão da igualdade de gênero, né, que todos têm os mesmos direitos à igualdade no gozo, têm direito à igualdade no gozo dos direitos civis e políticos, e que todas as pessoas são iguais perante a lei. Esse é um princípio que foi adotado universalmente. A maioria das legislações de todos os países... Todos não, né? A maioria da legislação dos países... eles mantêm essa disposição expressa. Aqui no Brasil é assim. E o Pacto Internacional de Direitos Econômicos, do mesmo ano, que dispõe especificamente a questão da saúde. Toda pessoa tem direito de desfrutar o mais elevado nível possível de saúde física e mental. Alguns anos depois, essa ideia de saúde foi ligada à questão do direito à integridade pessoal. Então, entendida a saúde como um mecanismo para se manter a integridade física. Né? Toda pessoa tem direito a que se respeite sua integridade física, psíquica e moral, e ninguém deve ser submetido a torturas, nem a penas ou tratos cruéis, desumanos e degradantes. E isso se aplica na área da saúde. Trato cruel, desumano e degradante. Dez anos depois, foram desenvolvidas essas compreensões dos direitos humanos, agora aplicáveis à mulher. Então, essa é uma convenção, é a primeira convenção que trata especificamente dos direitos das mulheres e do que seria, o que configuraria discriminação, ou seja, um tratamento diferenciado conferido à mulher por ela ser mulher. Então, aqui a gente está... pela primeira vez, objetivando num documento legal, primeiro a conceituação do que é a discriminação e depois o que é que essa discriminação viola, né? Quais são os direitos que essa discriminação viola. Em especial, no artigo 12 dessa convenção, existe a previsão expressa de que as mulheres precisam que o Estado garanta a elas a melhor assistência apropriada em relação à gravidez, ao parto e ao período posterior ao parto. Então, gradualmente, vai se desenvolvendo uma compreensão dos direitos humanos, de como eles se aplicam às mulheres, e agora voltado para a área da maternidade. Porque a maternidade é uma experiência exclusivamente feminina. Né? Então, a partir daí, a gente tem uma preocupação em se garantirem esses direitos fundamentais também no momento do parto, que é o direito à vida, o direito à dignidade, o direito à saúde integral. Né? E essa convenção ela vai tendo desdobramentos. Conforme vai passando o tempo, a gente vai pensando mais vezes sobre o mesmo assunto, como a doutora Eliana mencionou, né? E a gente vai percebendo as especificidades e as nuances que precisam ser melhoradas. Então, como desdobramento dessa convenção específica de discriminação contra a mulher, a gente tem esses desdobramentos de que toda violência praticada contra a mulher é uma forma de discriminação, que inibe gravemente a capacidade da mulher de gozar dos direitos e liberdades e impede igualdade com o homem. Consequência disso é que a discriminação restringe especialmente o direito ao mais alto nível possível de saúde física e mental. Então, aqui, se vinculou a convenção que trata da discriminação contra as mulheres com aquela primeira convenção de direitos civis e políticos e direitos econômicos, sociais e culturais. Determinando que o mais alto nível possível de saúde física e mental
também se aplica às mulheres. Na definição de discriminação, se incluiu a violência baseada no sexo, ou seja, a violência dirigida contra a mulher porque é mulher, ou que a afeta de forma desproporcional. Se incluem atos que infligem dano ou sofrimento de índole física, mental ou sexual. As ameaças destes atos, a coação e outras formas de privação de liberdade. A partir dessa recomendação 19, no âmbito internacional, se reconheceu o seguinte, e que é o ponto de partida para a gente chegar em terminologias como parto humanizado e violência obstétrica. Essas expressões não são usadas à toa. A recomendação 19 do CEDAW, ela é muito específica em tratar discriminação como violência e entender que toda violência é uma discriminação contra a mulher. E alguns anos mais para frente, se elaborou um pouco melhor a questão da saúde, o acesso da mulher à saúde. E esses três artigos da Recomendação 24, eles são bem específicos, mas eles incluem agora uma figura muito importante no âmbito da saúde, que é o consentimento livre e informado da mulher a respeito dos procedimentos que vão ser feitos no corpo dela. Então, em especial, esse artigo... Opa, desculpa. O artigo 20... ele esclarece que o acesso à saúde só é satisfatório, considerado então um Estado, uma nação, né, oferecendo isso para o seu povo, se, no caso a mulher, se suas opções para aceitar tratamento ou investigação, incluídos os possíveis benefícios e os possíveis efeitos desfavoráveis dos procedimentos, propostas e ações disponíveis, ou seja... Só é de qualidade a saúde se o paciente puder optar. Para optar, o paciente tem que ser esclarecido e informado previamente, antes dos procedimentos. Ele precisa concordar. Então, no artigo 22, a gente tem... desdobramento disso. Se é garantido o consentimento prévio da mulher com pleno conhecimento de causa. Se respeita a sua dignidade, olha lá o princípio fundamental da nossa Constituição, a dignidade humana. Se respeita a sua dignidade, se garante sua intimidade, se tem em conta suas necessidades e perspectivas. Alguns anos depois, a gente teve uma nova convenção, agora específica para tratar a violência contra a mulher, que é a Convenção do Pará, 94. Aos pouquinhos, a gente vai desenvolvendo, especificando, e aqui se chegou no artigo 2, de que entende-se como violência contra a mulher aquela cometida por qualquer pessoa e ocorrida em serviços de saúde. Então, a gente já está bem próximo de um conceito de violência na saúde contra a mulher. E a Conferência Internacional do Cairo acabou com as dúvidas que havia até então de que os direitos humanos da mulher e das meninas são parte inalienável, integral e indivisível dos direitos humanos universais. Então, tudo que envolve a mulher é de interesse e é do âmbito de ação das convenções internacionais de todas as anteriores que tratavam da pessoa humana. Se esclareceu expressamente. Até então, ainda não era considerado efetivo nem aplicável às mulheres. Precisou se fazer um documento específico para isso. De que os direitos da mulher e da menina são indivisíveis, inalienáveis, dos direitos humanos universais. E, por último, o último tratado que eu quero apresentar para vocês, como referência, é a Convenção de Pequim, que deu um passo à frente, considerando então os direitos reprodutivos e sexuais das mulheres. É a primeira vez que aparece essa terminologia. Né? Então, entendendo os processos reprodutivos como direitos humanos. E,
dando de brinde a chave para que esses direitos sejam respeitados, que é o empoderamento feminino. Realçando a importância de que a mulher adquira o controle sobre o seu desenvolvimento, devendo o governo e a sociedade criar as condições para tanto e apoiá-la nesse processo. É a partir daí que a gente vai verificar mais contundente, de uma forma mais contundente, os movimentos feministas voltados para a questão do parto-nascimento. A primeiro plano, para garantir os direitos sexuais e reprodutivos, mais focados na questão da anticoncepcionalidade, mas também passando pelo parto, pela experiência de parto, e aí surgindo os primórdios do que seria o movimento de humanização do parto aqui no Brasil. Então, não por coincidência, a gente vai ver que as datas são muito próximas. As primeiras portarias que tratavam especificamente com essa terminologia, humanização do parto e nascimento, são de 99. Né? Então, a política pública no Brasil adotou esse olhar dos direitos humanos e tratou com esse nome, que não é só do Brasil. Né? Essa expressão é utilizada em todos os outros países. Humanização do parto e nascimento. Por quê? Houve a introdução dos conceitos internacionais de proteção aos direitos humanos da mulher na área da saúde, com ênfase no parto, por ser um evento exclusivamente feminino. Nessa mesma época, aqui no Brasil, tinha sido proposta uma CPI para investigar a mortalidade materna, que era muito alta. E esse relatório, esse requerimento demorou 4 anos para ser processado. Só no ano 2000 foi autorizada a instauração da CPI da mortalidade materna. E, como resposta a essa CPI, passaram-se a expedir as portarias do âmbito do Ministério da Saúde, que tratam, então, especificamente da humanização do nascimento. Então, tem todos esses diplomas que estão listados. Em especial, houve um esclarecimento a respeito da aplicação dessas portarias, que muitos hospitais resistem a utilizar as premissas do Ministério da Saúde, dizendo que eles atuam na área privada, então que eles não estariam sujeitos ao Ministério da Saúde nem à legislação do SUS, o que não é verdade. Mas, para acabar com essa confusão, a RDC 36 de 2008, da Anvisa, ela deixa muito claro que se aplicam as portarias de humanização do nascimento em todos os estabelecimentos de saúde, sejam públicos, privados, filantrópicos, militares, de ensino, em todos eles são aplicáveis os preceitos de humanização. Eu vou focar nessa portaria e queria ressaltar com vocês, já que a gente viu rapidamente o que dispunham aqueles diplomas de direitos humanos, como essa portaria incorporou esses conceitos de direitos humanos dentro da própria redação. Né? Primeiro, eu preciso ressaltar que toda a política pública de humanização do parto e nascimento é estratégia de redução da mortalidade materna e neonatal. Além de ser uma consolidação dos direitos humanos voltados para a mulher no momento do parto, também se configura como uma importante ferramenta para controle e redução da mortalidade materna. Porque, garantindo esses direitos, a gente tem muito menos eventos em que você tenha uma intervenção desnecessária ou cause uma consequência física que vá gerar uma mortalidade materna ou neonatal, né, quando desnecessárias. Então, vamos lá. Tem a vinculação à maternidade, que é o ponto de partida. A gente tem uma legislação específica da vinculação, anos depois foi proposta essa legislação, mas em 2005 já se tinha pensado na problemática da perambulação das gestantes até conseguirem uma vaga numa maternidade e de como isso implicava nos índices de mortalidade materna. Então, como princípio, o Ministério da Saúde já tinha antevisto essa necessidade e registrou isso como política pública. O acompanhante no pré-parto, parto e pós-parto.
Ou seja, durante todo o tempo que essa mulher ficar no estabelecimento de saúde, ela tem direito a um acompanhante. O acompanhante vai fazer com que ela se sinta mais segura, é uma pessoa que vai fazer companhia para ela nos momentos em que ela não tiver a necessidade de acompanhamento profissional, né? Isso colabora para bons resultados e uma experiência satisfatória do parto. E aí a gente começa propriamente nos direitos humanos da mulher. Autonomia e protagonismo da mulher como sujeito de direitos. Então, olhem a sensibilidade desse texto. Ele já deixou de forma muito clara que o objeto principal da cena de parto é a mulher. Ela tem direitos que não foram retirados porque ela é gestante. Ela não passa a ser uma, não passa para uma categoria inferior de cidadão. Ela continua com os mesmos direitos. Então, a gente tem aqui rotina de procedimentos que sejam comprovadamente benéficos, decisões e condutas médicas compartilhadas. Compartilhadas. Para compartilhar as decisões, a mulher precisa estar informada. Ela precisa consentir. Respeitar a escolha da mulher sobre o local e posição de parto. Uso restrito da episiotomia, garantia de analgesia e anestesia, contato pele a pele na primeira hora do nascimento, clampeamento tardio do cordão e, olha que interessante, contato olho a olho com os pais. É desse jeito que está escrito na portaria. Com os pais, o que pressupõe que o pai está lá. Antes da credenização, que é o nitrato de prata ou colírio nos olhinhos do bebê. Antes. É muito importante esse vínculo e dar oportunidade para que esse vínculo aconteça. Bom, vou passar rapidamente, queria só apontar que essa diretriz terapêutica para o parto, constitucionalmente, ela é prevista para ser atribuição do Ministério da Saúde. Então, só quem pode formular uma diretriz de parto no país é o Ministério da Saúde. Ele já fez isso. A política pública de humanização do nascimento é uma diretriz terapêutica. Precisa só ser seguida. E aí a gente tem a problemática que as mulheres, né, vêm reivindicando seus direitos, que é o fato de haver uma resistência, tanto dos estabelecimentos como dos profissionais, a cumprirem as diretrizes terapêuticas que já foram estabelecidas. E aí a gente tem umas indicações sobre a legislação de quais seriam os direitos, agora no âmbito, na esfera civil e criminal, né, que estariam sendo violados numa conduta que ultrapassa o limite de atuação do profissional e acaba invadindo a esfera dos direitos da mulher. Então, vou só apontar aqui o artigo 15 do Código Civil, que diz que ninguém pode ser constrangido com risco de vida a tratamento médico ou intervenção cirúrgica. No Código de Ética Médica, a gente tem uma série de vedações, né? O médico tem que respeitar a decisão do paciente. Especialmente aqui, eu resgatei um decreto que é antigo e nem todo mundo conhece, mas ele se aplica aos casos de cesariana eletiva, agendada para um período em que o bebê ainda não tenha desenvolvido completamente o seu. Não esteja com o seu desenvolvimento completo. Né? Muitas vezes as cesarianas são agendadas enquanto ainda não terminou aquele período que a gente tem de consenso de 40 semanas. Né? Foi de 40 a 42 recentemente. Então, é vedado ao médico interromper a gestação, provocando parto prematuro, se ele não verificar com junta médica a necessidade terapêutica daquele procedimento. Então, precisa ser justificado. A cesariana agendada, ela precisa ser justificada. Não é assim, né? Muito bem.
ressaltando de novo a questão dos sujeitos de direito, a mulher e o recém-nascido são sujeitos de direito, e que o médico precisa cumprir sua função sem discriminação de qualquer natureza. Eu queria só ressaltar um pouquinho a respeito da violência obstétrica, eu sei que o tempo está acabando, mas se você me der só mais um minutinho, prometo ser rápida. Esse termo violência obstétrica ele é um desdobramento daquele entendimento inicial de que a conduta abusiva com a mulher é violência. Se ela é uma discriminação contra a mulher, se ela acontece com a mulher por ela ser mulher, né, ela é uma violência. Por isso que a gente cunhou esse termo. Ele tem sua base nos direitos humanos, na compreensão dos direitos humanos. Então, é importante que a gente, quando olhe para uma conduta violenta, consiga identificar esses pontos-chave, que são a apropriação do corpo e processos reprodutivos das mulheres pelos profissionais de saúde, através do tratamento desumanizado, abuso da medicalização e patologização dos processos naturais. Se eu digo para essa mulher que... se eu digo para ela apenas do... Desculpa, gente, eu me confundi aqui. Se eu trato essa mulher como um objeto a ser corrigido, se eu vou olhar para os processos fisiológicos de forma que eles tenham que ser controlados e manter uma assistência focada apenas nessas necessidades, que às vezes não são efetivas, eu vou retirar dessa mulher o poder de decisão sobre o próprio corpo dela. Então, eu preciso oferecer para ela a oportunidade para que ela entenda o que está acontecendo com ela, entenda os processos do próprio corpo e tenha condições de se posicionar. E é muito mais, é mais profundo do que isso, porque o profissional precisa reconhecer que aquela mulher ela é capaz de tomar uma decisão por ela. Existe uma percepção de que a mulher não tem essa capacidade. Porque a mulher, na verdade, é a maior interessada em que tudo corra bem com ela e com seu bebê. Mas ainda persiste culturalmente uma visão sobre essa mulher de que ela está sendo somente egoísta, ou como aconteceu no caso da Delira, gestante forçada a fazer uma cesariana, de que ela estava vendo só o lado dela e não do bebê. E você já pressupõe que essa mulher ela não tem a condição nem de decidir por ela e nem pelo seu filho, que ela precisa ser tutelada até nisso. Então, eu não vou nem perder meu tempo explicando para ela. Eu vou decidir diretamente. Quando a gente tem todo um consenso, né, na questão jurídica, pelo menos, e como política pública, de que é preciso respeitar essa autonomia. Não é só uma questão de capricho da mulher. Né? Ela precisa ser protagonista nesse sentido. E precisa ser respeitado esse momento e essa escolha. Se essa escolha não é possível, se há risco comprovado pelos exames ou pelo acompanhamento, o olhar especial do médico, ele tem que apresentar esse risco para ela. Ela é a maior interessada. Né? Então, a gente precisa devolver esse parto para a mulher. Não é só uma questão de cumprir uma série de portarias, legislações, né? Eu compreender a questão do termo humanizado, que ele, né, historicamente ele vem da compreensão dos direitos humanos. A gente precisa realmente olhar para essa mulher como a maior interessada no resultado positivo do processo. Incluí-la nas decisões. A partir daí, a gente realmente vai ter uma relação de igualdade possível entre o paciente e agente de saúde, né, onde as decisões são compartilhadas. Eu tinha trazido algumas fotos e indicações de episiotomia, mas a gente vai passar, porque a gente já está bem adiantado, e eu acho que a gente já focou bastante nessa questão dos procedimentos. Né? Eu queria só mencionar, então, a questão da autorregulação. Eu acho que é plenamente possível a gente chegar num ponto de equilíbrio entre o que as mulheres querem e o que os agentes de saúde querem também. E, na minha visão, eu acho que os princípios da bioética eles são muito pertinentes para essa discussão, que são autonomia,
a beneficência, não maleficência e a justiça, na capacidade de vislumbrar riscos e benefícios de cada procedimento. Se a gente conseguir olhar para a cena de parto dessa forma, tanto os profissionais de saúde, os estabelecimentos, os ministérios e as próprias mulheres, eu acredito que a gente vai chegar num ponto de equilíbrio em que toda a experiência de parto vai ser satisfatória. Toda a experiência. Né? Obrigada pela oportunidade.